Uma das coisas que me impressionou muito foi o enriquecimento ilícito do Lula, né? Que ninguém fala nisso, mas eu conheci o Lula quando ele morava numa casa de 40 metros quadrados, não é? Hoje, o Lula é uma das grandes fortunas do país, ele e os seus filhos. É preciso se ver o que, que essas pessoas fizeram para ter o que têm. O Lula se corrompeu e corrompe a sociedade brasileira hoje, através da sua atuação como presidente da República. O Ministério Público Federal pediu o bloqueio de quase 24 milhões de reais do ex-presidente Lula e de um dos filhos dele, Luiz Cláudio Lula da Silva. Em relação ao PT, Joesley afirmou ter repassado 150 milhões de dólares para as campanhas de Lula e Dilma Rousseff.